Tiago Reis e Walter Cardoso alcançaram a primeira vitória da temporada em Loulé. Os atuais campeões nacionais foram finalmente felizes, depois de alguns azares nas últimas rondas, e colocaram um ponto final à hegemonia de João Ferreira e David Monteiro. Loulé foi o palco da quarta jornada do Campeonato de Portugal de Todo-Terreno AM48. Uma prova que contou com mais de 30 inscritos, boa disposição, mas também muita competitividade. O estádio do Algarve foi a base operacional da Baja de Loulé, última prova do calendário antes da pausa de verão. Alexandre Rey optou por não fazer o Campeonato Nacional de Todo-Terreno esta temporada, mas não resistiu à Baja de Loulé, uma das preferidas do piloto, que decidiu participar na prova para matar saudades. É das corridas que mais gostamos, esta é Porto Alegre, e também talvez porque ganhámos o ano passado à geral, num carro deste, foi a primeira vez, e resolvemos ir fazer Loulé. No ano passado, o Ré chegou mesmo a fazer história ao vencer pela primeira vez à geral com um T3. Tem uma coisa que é o que eu mais gosto, que é o bailado que existe ali na serra, e que foi o que fez com que nós saíssemos fora, porque efetivamente é preciso travões, e nós ficámos sem travões. Essencialmente é isso, porque é curva contra curva, é preciso algum coração também para andar aqui no Algarve, especialmente na serra. Para este ano, Alexandre Rey não tem planos definidos, mas talvez ainda apareça na mítica prova portuguesa do TT, a Baja Porto Alegre 500. Christian e Marcos Baumgart estrearam-se nos troços nacionais há quase 2 anos, na Baja de Reguengos de Monsaraz. Esta temporada decidiram apostar no campeonato português e têm sido presença assídua nas provas. Maravilhoso correr aqui, as provas em si, a organização muito boa. As provas são super impecáveis e com bastante sinalização. Todo mundo está correndo para uma vitória, eu corro para isso, para tentar fazer o melhor e, se der tudo certo, ficar em primeiro. Assim como todos os outros querem, eu também quero. Um campeonato que, para os irmãos, é desafiante e com um parque automóvel muito competitivo. Um pouco diferente das provas do Brasil. É outro nível. A tocada aqui é outro. E a nossa intenção é correr também mais etapas do campeonato português e algumas etapas do Mundial. Christian e Marcos Baumgart são adversários dentro dos troços, mas ficam sempre felizes pelos sucessos um do outro. A gente troca muita informação, então é uma concorrência saudável, né? Então a gente brinca muito e é um momento também único e mágico de a gente estar junto, viajando, curtindo e fazendo o que a gente mais gosta. Tem sido a surpresa da temporada do todo-terreno e já leva 3 vitórias consecutivas no campeonato. João Ferreira começou no TT em 2019, na categoria T2. Em 2021 deu o salto para os T1 e esta temporada estreou-se ao volante um mini John Cooper. Uma época que tem sido feliz para o jovem, mas também para quem o acompanha, o navegador David Monteiro. Sempre nos dedicámos muito e trabalhámos muito para isso. A RC também tem feito um excelente trabalho connosco. Tem-nos ajudado também com a experiência que eles têm nos rallies e no todo-terreno. Tem-nos dado muito apoio para nós evoluirmos. E sim, temos obtido muitos bons resultados, espero continuar a obter durante muitos anos. Superou todas as nossas expectativas, é um ano que nós começamos com este carro novo e começamos logo com 3 vitórias, é claro que é espetacular. Em todas as provas, Ferreira e Monteiro contam com o apoio de Ricardo Porém, um piloto com um vasto currículo no todo-terreno e presença assídua no Dakar. Se eu estou um piloto mais completo e ganho corridas, grande parte devo a ele. Faço questão que ele esteja em todas as corridas, em todos os treinos. Sou uma esponja ao pé dele, tento tirar-lhe a informação toda, o máximo posso. É um grande piloto com muita experiência. João e o David estão a fazer uma temporada brilhante, com 3 vitórias em 3 resultados possíveis, e portanto isso demonstra bem
O foco e o empenho que eles têm colocado nas todas as corridas que têm feito. Estão numa fase de progressão, numa fase de aprendizagem e, portanto, poder estar com eles em praticamente todos estes momentos me deixa bastante satisfeito e bastante feliz. Começamos então com o prólogo discutido junto ao Estádio do Algarve. João Ramos e Filipe Palmeiro entraram na prova Algarvia com o pé direito e foram os mais rápidos do prólogo ao fazerem o percurso com pouco mais de 5 km em 4 minutos 32 segundos e 4 milésimos. O tempo foi excepcional, não há dúvida, tudo foi impecável, correu muito bem, foi sempre muito certo. Mas exatamente por às vezes ir um bocadinho certo achava que estava a perder, mas talvez exatamente por ter tido esse comportamento, por tudo aquilo que fiz foi sem qualquer erro, sempre tudo muito, muito bom, por isso o resultado saiu, estou claro que estou contente. Com uma diferença de 6 segundos e 2 milésimos do líder, ficou a dupla Tiago Reis e Walter Cardoso. João Ferreira e David Monteiro foram os terceiros mais rápidos. Cristiano Baumgart e Beto Andriotti terminaram na quarta posição, à frente de Alejandro Martins e José Marques. Altura da escolha da ordem de partida para o primeiro setor seletivo, com João Ramos a decidir arrancar no primeiro posto. Pedro Carvalho é uma cara conhecida dos SSV, mas em Loulé a competição foi outra. É a minha primeira experiência no T3 e é a primeira prova que o carro faz. Este carro foi feito por nós e está-se a estrear aqui. Um carro construído do zero que estava a surpreender o piloto. O carro realmente ter este desempenho logo na primeira prova é muito trabalho árduo, acredito. Parece um simples, mas dá muito trabalho fazer algo bem feito. O piloto é quem conduz, mas o navegador é quem o guia nos troços. Por isso mesmo é fundamental estarem em sintonia. Mas quais são as melhores qualidades de uns e de outros dentro do carro? Ele sabe ler terreno. Ele sabe conduzir e dá a opinião dele, que normalmente não é coincidente com a minha, mas é uma opinião diferente, e percebe bastante mecânica, o que me tranquiliza muito, que eu não percebo nada de mecânica, e quando aparecem uns barulhos e umas coisas estranhas, ele acalma-me e consegue-me explicar o que é que está a acontecer. Nós pilotos vamos a guiar, mas se o Walter não fizer o trabalho dele bem feito, nós não vamos lá fazer nada. Uma das grandes qualidades dele é que ele se mantém extremamente tranquilo e concentrado na condução, e acho que isso é um ponto crucial para conseguirmos andar depressa e para conseguirmos fazer boas corridas. O psicológico dele é muito forte, ele é um bom gestor da corrida, e o físico, fisicamente, é um piloto que não se deixa abater, e a persistência dele faz dele um vencedor, sem dúvida. E os maiores defeitos? Já nos conhecemos bem, já estamos juntos, já vai fazer 5 anos, por isso já nos adaptamos, já estamos bem familiarizados um com o outro. Às vezes enerva-se um bocadinho. Às vezes quando alguma coisa vai fora do controle da corrida e daquilo que ele possa eventualmente dominar, os nervos afetam-no um bocado. Ele acha que manda, percebes? E então dá-me ordens e eu estou pouco habituado a receber ordens. E esse é o maior defeito, sem dúvida, é que ele implica comigo, grita comigo. Vocês já viram alguns vídeos que ele grita comigo, portanto, esse é o pior defeito, mas eu já estou habituado e não ligo. Ele quer entrar para o carro no último minuto, depois quer pôr os cintos à pressa, pôr o capacete à pressa, tudo à pressa, porque ele não gosta de estar sentado dentro do carro sem estar a andar. E então, dentro do carro, depois de arrancarmos para os setores, é um piloto excepcional. Passamos então para o primeiro setor seletivo, que começou com o abandono precoce de João Ramos e Filipe Palmeiro.
depois de problemas com a caixa de velocidades que os impediram de fazer o resto da prova. A Ramos juntou-se ainda à dupla Nuno Matos e Joel Lutas, que tiveram problemas elétricos no Opel Mokka Proto. Alexandre e Pedro Ré enfrentaram problemas nos travões e por isso também não terminaram a prova. Mas não só. Também Nuno Madeira e Filipe Serra ficaram de fora logo no primeiro setor seletivo, depois de terem sofrido um acidente. Piloto e navegador receberam assistência médica no local e por isso o troço acabou por ser neutralizado, com os pilotos que seguiam atrás da Ford Ranger a não concluir o percurso. Deste modo, foi atribuído a cada um dos pilotos o tempo de 1 hora, 14 minutos e 4 segundos, crono correspondente ao tempo de João Dias, entre o waypoint 4 e o final do setor. Este tempo somou ao restante que até então os pilotos já tinham no cronómetro, até à interrupção da prova. Uma decisão tomada pela direção de prova, anunciada em comunicado, de acordo com critérios de equidade e verdade desportiva. Assim, apenas 7 duplas terminaram o primeiro setor. Tiago Reis, Pedro Carvalho, João Ferreira, João Dias, Christian Baumgart, Alejandro Martins e Marcos Baumgart. Com a desistência de João Ramos, Tiago Reis e Walter Cardoso assumiram a liderança da tabela classificativa. A dupla seguiu tranquila e procurou fazer a melhor gestão possível ao longo do setor, uma vez que a Baja Algarvia é difícil para os pneus. Ainda assim, conseguiu suprimir as lutas constantes no cronómetro com os adversários e terminar o primeiro dia na frente. Nós já sabíamos que o Algarve é dramático para os pneus, sabíamos a perder ali ao quilómetro 30, mas vínhamos a controlar a corrida, normal, sem arriscar, porque tinha muita pedra. Pedro Carvalho e Desidério Silva foram os segundos da classificação geral. Uma estreia absoluta do piloto ao volante de um T3, surpreso, mas satisfeito com o resultado obtido, Carvalho mantinha-se na frente da categoria. É a primeira prova, vimos testar, nós vamos fazer a Andaluzia para a semana, a nossa expectativa era mesmo ver a competitividade do carro e a fiabilidade. Neste momento passou no teste muito bem, vamos ver amanhã. O terceiro lugar da tabela no final do primeiro dia era ocupado por Christian Baumgart e Beto Andriotti. Mais uma vez a descobrir os troços portugueses, o piloto deu luta aos que seguiam na frente. Uma prova difícil e cansativa para a dupla, mas também muito técnica. Baumgart terminou o dia com uma diferença de cerca de 58 segundos para o líder da prova. Não tinha nenhum trecho assim de alta, era sempre segunda, terceira, quarta, segunda, terceira. Nossa, trepidava muito o trecho, era muito difícil. João Ferreira e David Monteiro fecharam o primeiro dia de prova com um quarto lugar à geral. Uma prova dura para o piloto, que entrou com uma toada forte, mas ao mesmo tempo cautelosa, para não cometer erros. O piloto terminou satisfeito com a performance e com vontade de entrar no segundo dia de competição, a diminuir o cerca de um minuto que tinha de diferença para Tiago Reis. A 60 km do fim, os nossos pneus foram se degradando mais do que o normal. Chegámos ao final mesmo com os pneus nas lonas. Temos que ir com algum cuidado para não cometer algum acidente. O top 5 ficou completo com João Dias e João Miranda. Um dia complicado para o piloto, que não se encontrava a 100%. No entanto, apesar das dificuldades, não baixou os braços. Foi ainda o segundo classificado dos T3. Tem sido mesmo muito complicado respirar e com os subir e descer e o pó. Conseguimos passar dois concorrentes em pista, mas o pó que se fazia sentir ainda dificultou mais aqui a situação da respiração. Chegámos ao fim, vamos ver se conseguimos arrancar amanhã. Francisco Barreto e Carlos Silva terminaram na sexta posição. A dupla foi a primeira a chegar até Nuno Madeira e Filipe Serra e rápido foram prestar auxílio. Antes da prova ser interrompida, o piloto da casa começou a sentir problemas nos travões, o que complicou o andamento. Ainda se viu a braços com um furo. O sétimo lugar da tabela foi ocupado por Francisco Guedes e Gonçalo Branquinho. Depois de duas provas onde não pontuou, o piloto encontrou agora o caminho e está cada vez mais adaptado ao carro. Foram os terceiros entre os T3. Com uma penalização de um minuto no tempo, Manuel Correia terminou na sétima posição da tabela classificativa. O piloto fez-se acompanhar por Jorge Carvalho, navegador que também tem acompanhado o filho, Miguel Correia, nos ralis. Nuno Tordo foi o oitavo da geral.
Navegado pelo algarvio Nelson Ramos, o piloto começou o dia a dar um toque numa árvore durante o prólogo. Para a parte da tarde arrancou tranquilo, mas consciente do troço duro que tinha pela frente. O piloto fechou o primeiro dia à frente nos T8. Ao volante do Mini John Cooper Works Rally, Alejandro Martins e José Marques fecharam o top 10 da classificação geral. O piloto viu-se a braços com dois furos durante o setor, o que o fez perder tempo no cronómetro, depois de andar sempre muito perto dos primeiros lugares. Nos T8, no final do primeiro dia, Michael Brown e Ivo Santos eram segundos, Jorginho Pedroso e Sérgio Cerveira, os terceiros. Entre os T4, Walter Barros e Francisco Esperto foram os mais rápidos. O segundo posto foi ocupado por Rui e Pedro Oliveira, à frente de Alexandre Pinto e Fausto Mota. João Franco e Pedro Inácio terminaram o dia na liderança dos T2. Seguiram-se Fernando Barreiros e Ruben Pedroso no lugar intermédio da tabela e Joel Marrazes e José Motaco em terceiro. A Baja de Loulé é a última prova do calendário antes da pausa de verão. Agora o campeonato vai parar cerca de 4 meses antes de voltar em setembro para a Baja de Reguengos. Uma longa pausa que permite que os pilotos participem em outras provas. Eu vou à Baja de Aragão e aí já não faço uma pausa tão longa. É uma prova que eu sempre gostei imenso de fazer, caso contrário realmente era demasiado tempo, mas é compreensível porque nós temos aqui muitas restrições, nomeadamente da época dos incêndios. Para a semana vou arrancar para Andaluzia, depois ainda temos Aragão e devemos ter mais um projeto para agosto, portanto eu vou estar sempre em movimento até ao regresso do campeonato. Vamos fazer umas rezas e umas coisas a ver se na reentre as coisas nos correm melhores. Neste momento estamos com um sentimento de grande frustração. Quarta prova, quarta desistência, estava longe de estar nos meus piores horizontes. Portanto, estes meses vamos aproveitá-los acima de tudo e, como já disse, para trabalhar no carro. Para se manterem ativos, fazem um ou outro teste durante estes meses e não descuram a parte física. E regressamos à competição para o último dia de prova com mais 150 km pela frente. Tiago Reis e Walter Cardoso saíram de Loulé com a primeira vitória da temporada. Um fim de semana feliz para o piloto que desta vez tirou partido dos azares dos adversários. Reis geriu a prova da melhor forma, ainda que cauteloso, para não prejudicar o que até então já tinha conquistado. Reis, diz lá como é que foi aí ao fim de 3 vitórias ali do Joãozinho, que sabor é que teve esta vitória? Sim, as vitórias têm sempre um sabor especial, não é? Sem dúvidas, nós ontem fizemos um setor muito bom, hoje o João fez, nós optamos por gerir para não danificar os pneus, para não tentar furar, por isso cada um gera as corridas à sua maneira, nós atacámos ontem, ele atacou hoje, as corridas são assim mesmo, por isso estamos muito contentes. E depois de 3 vitórias consecutivas, João Ferreira e David Monteiro terminaram na segunda posição. O piloto esteve na frente grande parte do setor seletivo, mas a 900 metros do final, 2 furos deitaram por terra a conquista de mais um primeiro lugar. Ainda assim, somou pontos importantes para se manter na liderança do campeonato. Começámos sempre ao ataque, como costume, e andámos à frente da prova, efetivamente, e a 900 metros do fim, os 2 pneus de trás rebentaram e tivemos que ir devagar até ao fim, e tivemos uma saída de estrada. João Dias e João Miranda fecharam o pódio geral da prova. A sentir-se melhor, o piloto conseguiu recuperar o tempo perdido no dia anterior. Dias acabou mesmo por ser o mais rápido do segundo setor seletivo e alcançou a 4ª vitória consecutiva da temporada entre os T3. Hoje acordei muito melhor, consegui-me concentrar. Infelizmente andámos 80 km no pódio do Christian e isso tirou-nos a possibilidade de recuperar o tempo todo que perdemos ontem e ganhar à geral. Do segundo lugar da geral para o quarto, Pedro Carvalho e Desidério Silva. A dupla lutou contra alguns contratempos e chegou a pensar que tinha um pneu furado. Sem quererem perder tempo no cronómetro, fizeram o troço até ao fim, sempre a gerir. Foram os segundos nos T3. Bom, tínhamos uma hipótese que era parar para trocar o pneu, isso leva sempre 2-3 minutos, e muitas vezes leva que o concorrente vem atrás no espaço, e depois temos de vir no pó. Então a melhor opção é trazer o carro até ao fim,
e tentar que o pneu aguentasse. Então viemos 50 km a girar o pneu, quando chegámos ao fim que não estava furado. Já há mais de 5 minutos para a liderança, terminaram Christian Baumgart e Beto Andriotti. A dupla brasileira furou logo no início do setor, o que acabou por prejudicar o tempo no cronómetro. Esteve logo no começo do quilômetro 9 o pneu furado e aí a gente não conseguiu fazer o nosso melhor. Foi muito difícil e muita pedra solta no caminho. Francisco Guedes e Gonçalo Branquinho foram os sextos da geral. Um fim de semana com um balanço positivo para a dupla, que subiu ainda ao último degrau do pódio dos T3. Optámos por ir sempre com uma toada forte, mas a gerir, porque havia zonas com muita pedra, então nós não queríamos furar, porque isso íamos estar tudo a perder. Alejandro Martins e José Marques fecharam o fim de semana com a 7ª posição na tabela classificativa. Uma prova exigente, onde o piloto optou por ser cauteloso depois dos furos do dia anterior. O 8º posto foi de Edgar Reis e Filipe Martins. O piloto manteve a toada certa e saiu do Algarve satisfeito com o resultado. Alexandre Pinto e Fausto Mota foram os nonos. Depois de furarem no dia anterior, o piloto entrou preparado para recuperar o tempo perdido. Ficou sem travões e por isso foi aguentar até ao fim. Foi ainda o primeiro da categoria T4. Fomos rápido, mesmo sem travões, a arriscar, claro. E cá estamos, conseguimos subir 8 posições à geral, subimos para a frente da classe e estou muito contente, como sempre. E o 10º lugar da classificação geral foi de Michael Brown e Ivo Santos, que ainda conquistaram a primeira vitória da temporada nos T8. Today it was, but it was difficult. 160 km is a long ride. It could be 120, it's enough. But okay, we are very happy to make it. O pódio dos T8 ficou completo com Nuno Tordo e Nelson Ramos a ocuparem a segunda posição. Já Johan Sanders e Luís Bento foram os terceiros. Foi uma corrida muito dura. Ontem foi mais tranquilo, mas mais duro, sem problemas. Um furo hoje hipoteca qualquer tipo de resultado. Was a nice weekend. Hard. A lot of rocks. A lot of up, down. But amazing. Nos T4, Rui e Pedro Oliveira subiram ao lugar intermédio do pódio. Walter Barros e Francisco Esperto terminaram na 3ª posição. Não tivemos qualquer problema, não, a navegação foi também bem, o piloto esteve bem, o carro portou-se impecável. Mais um fim de semana divertido, a prova bem organizada, roadbook também bom. João Franco e Pedro Inácio triunfaram nos T2 e mantêm a liderança da categoria. Conseguimos ganhar, assim já ficamos com uma boa margem agora para a pausa de verão. Atrás ficaram Fernando Barreiros e Ruben Pedroso, Francisco Dias e Mário Feio fecharam o top 3. Vínhamos com algum cuidado, esta prova o ano passado não foi nossa amiga e optámos por trazer também um estreante que se portou muito bem, que é o Ruben, a navegar. O Algarve é sempre uma prova muito dura. Fomos sempre com cuidado e agora no final, já perto do final, apanhámos o João Marrazes parado e portanto subimos à 3ª posição. Vemos uma área de muita natureza, muitos caminhos possíveis de utilizar para esta prova e penso que foi um fim de semana divertido para quem gosta desta modalidade. Tivemos ontem um pequeno percalço com um concorrente, tivemos que fazer uma evacuação, mas isso são situações que acontecem nas provas todo o terreno. Não tivemos nenhuma situação complicada, portanto tivemos que evacuá-los. Eles não têm nenhuma situação que neste mês inspire muitos cuidados, portanto estamos muito satisfeitos. A caravana do Campeonato de Portugal de Todo o Terreno AM48 faz agora a pausa de verão e regressa entre 23 e 25 de setembro para a 5ª jornada, a Baja TT Sherrys Reguengos de Monsaraz. Até lá!
IKEA. Movement that inspires.